descansar um pouquinho, vai, deixa eu descansar um pouquinho. Carne escada aí. Muito dinheiro. Dá um pra mim aí. Obviamente você não sabe quem eu sou, porque se soubesse, você não estaria roubando de mim. Talvez eu não me assuste tão fácil. Bem, você parece mexicano, então imagino que é um ladrão. Mas também presumo que você não é um ladrão comum. Tem várias propriedades vulneráveis na vizinhança, mas você escolheu a minha para roubar. Me pergunto, qual a razão? É, parecia um desafio. Vamos aumentar o desafio. Acabei de apertar o botão. Significa que psicopatas drogados com armas automáticas estão indo na sua direção. Já está com medo? Não me parece, do meu ponto de vista. Nossa, que espertinhos. Um trabalho para dois homens, né? Por assim dizer. Tiro o chapéu para vocês. Sério. Mas é bom vocês pegarem todo o dinheiro que conseguirem e gastarem rápido. Comprem ouro. Comprem o maldito barco, porque eu não vou parar de perseguir vocês nunca. Ah, cala a boca. Oi, vi chegar a situação. Desliga o alarme. Ah, isso não vai funcionar. Tem bandidos indo na sua direção. Puta merda, velho. Tá caralho! Merda! Digamos que eu nem sempre fui o tipo de pessoa que deixaria um parceiro na mão. É justo. Só pra você saber, isso não se trata de matar dogs. Não pra mim. Ok. É sobre o quê?
que então? Pra você. Eu quero ele arruinado. Porque é isso que ele faz. Ele arruina as pessoas. E Stoddard? Só matar o Stoddard já tá bom. Tenho certeza que você vai ter outra chance com ele. Depois dessa noite, Stoddard virá atrás da gente. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Falou!